Do you ever play a electronic sport? Do you ever play a electronic sport? Do you know Counter-Strike? Yes? Do you know right in the left are happening the World Cup of Counter-Strike, the major? Yeah. All the teams in the world, the best teams in the world, are here competing for $2 million. Oh, do you do that? No? Okay, my friend. Do you know any team? Of the world, just casual play. Desenrolado, okay, mano. Play FIFA? Ok. Sim? Jogador favorito de futebol? Parece que é futebol. Where are you from? Brasil. Ué? Brasileiro? Ah, porra, tá me trolando, é brincadeira um negócio desse, cara. Tá aí, ó. Ah, não. Tá aí, né? Ah, não, mano. Vai se ferrar, que sensacional. Eu vou fazer isso, velho. Um dia que eu ver um brasileiro tentando entrevistar em inglês, você vai respondendo. O cara tá, pelo menos fez o cara treinar o inglês dele, velho, pra gastar ali, pra dar aquela evoluída, velho. Ou, vou falar pra vocês. Não dá pra ter vergonha de falar inglês, mano. O seu inglês não importa o tanto que você treine, mano. Você sempre vai ter aquele receio de falar. Sendo que às vezes você sabe três palavras ali e consegue se comunicar na hora do aperto, tá ligado? Então não tenha medo. Ai, velho. Ele mandou aquela hora um de onde? Ah, não, mano. Essa daí eu nunca vi. Vem comigo. Essa daí eu nunca vi. Caralho, parece o maluco do Walking Dead, velho. Mas se você quiser também pode ser. Tá. Pra parece. Mim, na verdade, é vir meia-noite na farmácia vestido assim. Tá. Pra comprar chocolate, porque eu tô afim, porque eu posso, porque eu tenho todo o tempo do mundo, tenho muito dinheiro também. Se você quiser ficar nesse mesmo lugar, maluco, e à vontade, você tem que ter semana sexy, que eu vou te contar tudo, que e pôr pôr propaganda é essa, cara? Comigo, mas você tem que clicar aqui embaixo e me encontrar na semana sexy. Eu vou te encontrar em lugar nenhum, cara. O PH no condomínio dele? Mano. Vai, canta um aí do Luan Santana, velho. Luan Santana? É, meu camarada amarelo. É, tô tirando onda de Camaro amarelo. Agora você diz, vem cá que eu te quero. Eu tô tirando onda de Camaro amarelo. Nota de... é isso? É. Essa é velha, essa música. O que aconteceu com a live, hein, cara? O que aconteceu com a live? Tá preto e branca, cara. Eu achei que meu celular pivou, cara. Volta, aparelho celular! Volta a funcionar! A live dele da vida branca, aparelho celular! Que isso, cara? Desculpa, voltei. Eu não sei o que aconteceu comigo, cara. Eu não sei o que aconteceu comigo. Ai, eu acho que eu tô tomando muito café. Eles vão investigar, sacou? Mas isso eu já tô um passo à frente. O napolitano tá ligado. Tô ligado. Aí, posso falar um bagulho na moral? Vou falar com o vibe aberto pra vocês entenderem. Ô mãe, isso aqui não é bandido de verdade não, mãe. Nós estamos criando uma história aqui, mãe. Dentro do jogo, como se fosse um seriado, um filme, mãe. Minha mãe tá no chat, mandando mensagem no WhatsApp pra mim. Filho, para de falar com esse cara na sua live, por favor. Calma, mãe. É meu amigo, mãe. Eu fico imaginando as mães passando nos quartos assim, as crianças estão jogando GTA RP, alguma parada, fazendo RP de favela, o cara falando, não, mas quanta droga você vendeu hoje? Quero saber dos ingredientes aí. Já fez a droga? Já tá. Já a maconha, como é que tá? Não sei o que. Mano, imagina o rolê, velho. É brincadeira. Ela tá mandando, mãe. Pelo amor de Deus, mãe. Ai, meu amigo, Deus, é o Denis, mãe. É o Esterinho, o Denis. Nós somos amigos, nós estamos fazendo um bagulho aqui. Mano, o banheiro só tem uma privada. Nova entrada no diário. Que isso, pô? Tá maluco? A mulher pelada me comeu! Lindinho. Vimos outro dia um vídeo de não sei quantos minutos sobre iluminação e agora que é hora de você colocar a iluminação de baixo pra cima. Pro seu rostinho ficar de filme de terror, você parece que não está no meio. Ladão, você tinha um olho esse cara? Tá doendo? Tá, doendo. Então vamos acabar com isso aqui, vai. Mano, tá, pera aí, tá meio estranha essa porra aqui, véi. Xiii. Ai, eu não consigo. Meu Deus. Ai, meu braço tá dando muita velocidade.
Ah, não, mano, nem fudendo, véi. Mano, isso tá muito suspeito, véi. Mano. Meu Deus, eu não aguento mais. Ai, caralho. Ai, Isabela, desiste. Meu Deus, tô doendo muito. Levei bem, levei bem. Porra, mano, o cara representou zero, véi. O cara não teve adolescência, não, mano. Não treinou a vida inteira pra ganhar essa batalha, não, guerreiro. Meu Deus. Vem bem. Agora que vocês vão ver a cartada final de Alan Zouka, The Gamer. Caralho. E essa foi interessante. Hã? Cantador de animais. Oh, mano, que fofo. Dá um pulinho na água, né? Vai, rei, dá um pulinho na água. Dá um pulinho na água, meu consagrado. Isso! Vai, dá um jump! Vai, garotinho! Vai, garotinho, arrebenta, moleque! Pula, filha da mãe! Pula! Pula! Vai! Vai! Você consegue! Vai, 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 vai! Que bicho fofo do caralho, velho! Segue! RP! Segue! Só manobra! Oh. Alô? Ô, vô, vô, vem, vô. O que que tá acontecendo aí? Tá tendo um negócio, tá tendo uma briga aqui, tu tem que vir urgente. O que que tá acontecendo aí? É sério, tá tendo maior fuzué aqui. Vem cá, corre aqui. Eu acabei de quebrar meu carro, preciso alguém me busca. Rápido. Tá bom, vou pedir pra um dos meninos te buscar. Onde é que tu tá? Tô muito longe. Longe onde? Fala. Eu não sei explicar onde é que eu tô. E tu não disse que só ia buscar uns negócios, vô? Então, eu ia vir aqui buscar e acabou capotando o meu carro. Foi antes de chegar aí? Hã? Foi antes de chegar? Já tem outro aqui, ó. Brincadeira, é mentira. Manda teu pin. Ah, não, mano. Não. Qual a chance? Qual a chance? Não foi. Qual a chance, véi? Esse aqui. Meu Deus do céu, eu não aguento mais. Eu não aguento mais, mano. Esse aqui. Não passa aqui. Pô, que jogo do caralho, mano. Caralho, esse daí foi... Pô, vou até comer o Carlos Bakery aqui. Caralho, essa bomba tá bonita, viu? Olha isso aqui. Ó. Para de focar no meu rosto, foca na bomba. Ó. Caralho. Ó, tá até uma cabecinha, mano. Que isso, mano. Na moral, essa bomba aqui. Como é que ele vai comer essa merda agora, depois que ele falou isso, velho? Devia ter enfiado tudo na boca sem falar nada, mano. Agora ficou difícil pra ele, velho. A bomba aqui tá como? Diferenciada, hein, mano? Ah, não, mano. Ah, que filha da puta, velho. Meu Deus do céu. Ah, não, ele fez até uma carinha, velho. Fez até uma carinha, mano. Meu Deus do céu, velho. Eu botei até ter espaço pra ele mandar o stealth kill, velho. Pô, mas tá de regedite, mano. Senhor amado! Beleza, Boltão. C4 base ainda. C4 base, tá tranquilo o round. Ele só matou a C4 na base, que já tem dois nossos na base. Esse round não perde mais. Pode pôr na minha. Na verdade, põe na do Boltz, né? Que acabou com o round. Já tem dois nossos lá, ó. Chocando a C4, ó. Aí, ó. Como é que pega essa C4 aí? Sem uma flash, sem nada? Não tem problema. Relaxa, só segura, sustenta os ângulos aí, ó. É 3x2, a C4 é nossa, já tá girando também. O Vini já falaram que não. Pô, foi nada. Ué, véi. Tem um lugar aqui em SP que vende uns picolés em formatos exóticos, se é que vocês me entendem. Boa, Cris. Curioso você saber isso, no entanto, né? Porém. Mas ok, obrigado pela informação.
Perdi meu, eu sou casado, hein? Você é uma freira, como é que você tá casado? Viu no TikTok? Sei. Viu no TikTok? Sei. Entendi. Cara, freira não casa. Só tô casada com Jesus. E aí pegou no segundo. Eu já tô vendo esses clipes indo pro Twitter completamente sem contexto. Ou, juro por Deus, se pegar um clipe desse sem contexto, eu não vou ficar quieta na porra do Twitter, não. Engoli muita porra calada anteontem. Já tô no meu limite. O ápice, tá? O ápice. Nós vai morrer. Gente. Nós vai morrer. Israel. Meu Deus. 7 no máximo, né, Gabriel? Não, calma, 7 é grande. Lembra disso. 7 é giga. Acordado ou dormindo? Acordado. Ah, tá. Não, aí realmente... Acordado, mas você sabe que a gente sempre pensa no acordado, né? A mulher não fica pensando no dormindo. Pô, que tipo de mulher vai fazer cálculo com dormindo? Ué, não sei, pô. Dormindo é a maior parte... Ele passa a maior parte do tempo dormindo. Ah, mas a visão não é tão bonita assim. Eu falo porque eu tenho... Propriedade, não que eu tenha... Gente, essa live é uma pederastia 24 horas. Todos os clipes é isso. Meu Deus. Onde que explica pra seguir? Is recording? Is recording? As I said in my video, that hit 1 million views. This sculpture called The Twins was bring to this place. And 130 after Christ, before the Imperial of Brazil get gift. So this is a replica, this is not the original, ok? Before 100... Manda muito no inglês. Manda muito no inglês esse aqui, mano. This sculpture was gift to Brazil, the Imperial of Brazil, and now it's a replica. Most people don't know. My video, 1 million subscribers, can tell it. Pior que o vocabulário do filho da puta é bom, mano. Ele sabe várias palavras e ele consegue pensar elas rápido. Porém, o sotaque e ali a formulação das frases... Que tá faltando um pouco, mas ele é desenrolado, mano. Se soltar ele nos Estados Unidos, ele sobrevive, mano. Com certeza. God, demais,